Soltei aqui para mostrar mais uma etapa aqui do Worklog, tá? Aqui tá o acrílico lateral que eu pintei. Tem a portinha aqui, tem as dobradiças aqui do lado, ainda tem que tirar essa peliculazinha aqui, ó. Mas tá aí, já tá. O looping já tá pronto, tá? De como vai funcionar a refrigeração aqui dos peltiers. Só os peltiers estão com o looping montado. Tem a bomba lá no cantinho, lá atrás, ó. Tá vendo? Tá ligado aqui direto nesse radiador, um radiador de 120. Depois disso é ligado aqui nos blocos aqui, ó, tá vendo? Faz o retorno, vem para esse camarada aqui, esse outro radiador de 92 e volta lá para trás lá no reservatório, ó. Reservatóriozinho ali, tá? Agora estou começando a montar só o loopingzinho aqui, bem simples, tá? Que vai voltar para o gabinete, que vai voltar para o Cougar. O que vai acontecer aqui? A gente vai receber o líquido daqui, né? Vai passar pelo radiador aqui em cima do radiador 360, tá vendo? Aí vai receber aqui, vai entrar, vai descer aqui. Eu ainda tenho que dar um jeito como é que eu vou fazer para descer aqui. Descendo aqui, ó, vai vir lá, né? Vai descer aqui, vai passar, refrigerar e vai voltar aqui para fora pro Cougar. Beleza? Quando estiver pronto, eu mostro para vocês como é que ficou. Então, pessoal, tô finalizando o tiller aqui, tá? Aqui em cima o radiador 360, que é a portinha de acrílico que eu fiz, pintei, tá? Não é cortado, isso aqui é pintado. É, aqui tá as dobradiças de acrílico também que eu botei. Aqui o looping, bem simples, tá? Mas ficou bem completo, tá? Com dois radiadores aqui dentro, só para refrigerar os peltiers. Talvez um já daria conta, acabei colocando dois aí, porque tinha espaço dentro do gabinete, acabei usando dois, tá? É, lá a bombinha que vai tocar todo esse sistema do chiller, né? Aqui é as ligações para a refrigeração desse bloco aqui. Esse bloco aqui é o que faz a saída, vai fazer o retorno, na verdade, pro water cooler do Cougar, né? Aqui ele vai receber aqui embaixo, né? Ele vai receber, desculpa, ele vai receber aqui em cima. Ele recebe aqui em cima, né? E vem por aqui. Babá, desce aqui, passa aqui. Teoricamente, isso aqui vai estar gelado. Vamos ver se vai gelar mesmo, né? E daí ele sai. Ele tem o retorno dele por aqui, tá? Aqui em cima eu deixei espaço ainda para botar o fotossensor de temperatura ali. Tá, aqui a fonte eu já montei, mas ainda tem que dar o grau nessa parte elétrica. Não fiz nada ainda da parte da ligação elétrica, só mesmo montei o looping. E ali atrás está o reservatório, tá, pessoal? Ainda tem que montar todo o resto. Tá, a princípio tá ficando bem bacana, tá? A câmera tá tentando focar, tá apanhando um pouco. Mas beleza, tá aí, o acrílico ficou bem bacana ali, ó. Pintura que eu fiz no acrílico. Ainda falta botar os fãs ali em cima também, né? Aqui mostrar um pouquinho da bagunça. Quase nada, né? O tamanho dele ficou do mesmo tamanho, a altura ficou a mesma altura do Cougar. Tá, vamos ver como é que vai ficar depois montado ali. Beleza? Valeu! Então, pessoal, tá aí o chillerzinho ligado, né? Frentezinho ficou bem bacana. Parte superior dele ainda tá faltando um cooler aqui, ainda vou colocar, tá? Parte lateral ainda não botei fluido, então o reservatório tá lá no cantinho, mal dá pra ver, meio escuro também, né? Aqui, portinha aqui, tá? Coolerzinho ali, rotação mínima, praticamente não fazendo barulho. Deixa eu desligar aqui as ventoinhas, fica bem silencioso. Ó, desliguei as ventoinhas ali de cima e aquela ventoinha ali que vai ajudar a refrigerar os peltiers, né? Tá aí a chave liga e desliga aqui que faz isso. Tá, liguei aqui de novo, já estão trabalhando de novo. E aqui no lado eu deixei essa. Aqui eu não fechei, eu deixei essa portinha aqui, tá? Eu deixei essa portinha aqui justamente para chegar mais fácil nos cabos ali, tá vendo? Então eu posso chegar aqui pela lateral, ou se não, só tirando aqui a portinha aqui do lado eu consigo fazer uma pequena manutenção aqui. Beleza? Eu vou alimentar o sistema aqui e assim. Ah, aqui eu prendi a fonte, né? Só para vocês verem ali pro lado de dentro, tá presa a fonte. Eu vou alimentar o sistema e depois eu posto como é que ficou com o sistema alimentado, beleza? Valeu!
Então, pessoal, tá aí a última parte do worklog, né, do chiller. Tá montadinho aí, né? Agora é só plugar ele lá no PC, né, o fluido aí. Aqui tá o chave liga e desliga. Frente dele aqui, né? Essa é a última parte do worklog. Vamos ligar ele aqui rapidinho no tomada, tem uma tomadinha aqui. Deixa eu ligar ele. Tá aí, né? Agora é só a gente montar ele lá. Consigo mostrar a frente dele aqui, ó. Termômetro, tudo certinho. Tá. Queria agradecer aí, valeu por acompanhar o worklog no chiller. Tá. Assim que der, eu vou postar os resultados, né? Desse monstro aqui, né? Vamos ver se ele realmente consegue diminuir aí ou não deixar ultrapassar muito as temperaturas do Cougar, né? Atualmente lá com um pequeno over lá no processador e também com duas placas de vídeo. Beleza? Valeu, pessoal. Obrigado por acompanhar aí. Qualquer dúvida, só dá um toque. Falou.